Como é que é, pessoal? Vamos por partes. Novo episódio, música número 7, começar de novo. Quando eu comecei a ter a ideia de fazer esta compilação Chelas, pensei numa situação que muitos produtores fazem quando têm esta oportunidade, que é de juntar artistas que admiramos muito, mas nunca fizeram uma música juntos, e tu, no teu imaginário, achas que faz sentido eles juntarem-se numa música. Então, mesmo até antes de gravar a primeira música, com o Bossa e Si, eu fui passando beats a várias pessoas e eu tive uma visão de um certo instrumental em que imaginei artista A com artista B. Falei com o artista A disse: sim senhora, conta comigo, Samuel. Conta comigo, faça música com o artista B, na boa. Quando eu contactei com o artista B disse-me: Samuel, se tu fores ao meu iPod, tens Sam the Kid na letra S, mas se tu fores à letra A, não está lá o artista A. E então, isto fez logo com que eu respeitasse a opinião dessa pessoa. Essa pessoa não tinha interesse em fazer música com o artista que eu imaginei. Eles nem se conhecem, não são amigos. E isto fez-me logo abortar este tipo de ideias e começar de novo, como diz esta música. E então não quis insistir muito por aí. Ou seja, esta música que junta o Mace e o Dario Pop é a única, é a exceção à regra, em que eu realmente fiquei, não direi traumatizado, que é uma palavra muito forte, mas esqueci essa ideia de juntar pessoas que nem sequer se dão bem. Mas desta vez, eu, em vez de propor logo a situação de duas pessoas que não se conhecem fazer uma música, eu aqui propus primeiro uma amizade, por assim dizer, em que o meu amigo Paulo, Dario Pop, que já é meu amigo desde há muitos anos, desde os anos 90, que andávamos na escola, fez parte do meu primeiro grupo, fazíamos parte do mesmo grupo, que era os Official Nasty, nos anos 90. Ele, na minha opinião, era o rapper que estava mais avançado naquela altura, e é um rapper que, apesar de reformado, entre aspas, de vez em quando gosto de ir buscá-lo, porque quem sabe nunca esquece, né? E ele já entrou durante estes anos todos em várias músicas. Entrou na Poesia Urbana, música Motivação, entrou no Jungle Fever, na reedição do meu disco, que até era uma música que era para entrar também mesmo no praticamente. Entrou no Beat Matote, que também está na reedição. É um artista que eu gosto sempre de vez em quando dar-lhe o toque e fazê-lo viver o bichinho novamente. E aqui para esta compilação já estava assim falado, mais ou menos, em que gostava de ter a participação do Paulo, do Dario Pop. E começo, pronto, também a estar mais frequentemente na estrada com o Mace, e começo a matutar aqui a ideia de juntar os dois. O tema Começar de Novo surge de um convite do Samuel. Ele já tinha umas quantas músicas, eu até acho que é a sétima música do disco, portanto este processo de ter as elas já estava a acontecer. E surge numa altura em que eu tinha mudado de cidade, tinha vindo do Porto para Lisboa, e quando ele me faz o convite, pensa em juntar-me com um amigo dele de longa data, que é o Paulo. Dario Pop, aqui estou. Falar sobre o som, começar de novo. Começou fácil, já tinha falado com o Samuel. Eu disse: Samuel, quando é que vamos fazer aí um som? Vamos aí pegar aí outra vez no microfone. As coisas tinham ficado okay, em cima da mesa, vamos pegar nisso, até que um dia ele telefona-me e diz: olha, tenho o beat certo para ti e vais entrar aqui com um boy meu
vocês são mesmo o espelho um do outro, é mesmo isso. Combinámos, não sei se foi em casa dele, se foi no Sol da Caparica, sei que nos encontramos alguns. Rapidamente o clima entre eu e o Mace foi tranquilo. Viu-se logo que realmente tínhamos muitos pontos em comum e vimos logo que era boa onda e assim foi. E quando fomos apresentados, pronto, tivemos logo uma empatia para além da música, porque partilhamos alguns gostos comuns, as artes marciais, o hip-hop, o basquete, portanto foi uma pessoa, o Samuel foi aqui um intermediário por pôr duas pessoas com gostos comuns e que estão em sintonia, no mesmo tema, na mesma altura de vida, no mesmo período de mudança e de transformação. E pronto, que eu me lembro-me de estar no quarto do Sam a ouvir o beat e de sentir, é mesmo isto, é mesmo, tenho coisas para dizer em cima deste sentimento. Ouvimos o beat, os três juntos, a decisão sobre o que é que íamos falar também foi fácil, porque ambos estávamos a começar projetos novos, momentos novos na nossa vida, e achámos que era muito mais fácil começar por aí. É muito mais fácil falarmos daquilo que realmente nos acontece do que falar sobre coisas que irão acontecer no futuro. E então assim foi. Ouvimos o beat, chegámos logo à conclusão do nome da música, dos tópicos, e trabalhar com dois pros, dois big heads, é fácil. Começamos logo a tirar apontamentos e a escrever algumas coisas que queríamos dizer na música, algumas rimas que até entraram logo na música nessa altura, nesse momento, que é uma coisa que eu faço muito raramente, o escrever no momento, hoje em dia, leva mais tempo, coisa que fazia antes com mais frequência, mas aconteceu ali. Ali tiramos logo montes de apontamentos, tivemos logo ideias, a coisa construiu-se rápido. Ainda o Sam estava a acrescentar as vozes e a samplar algumas das vozes que aparecem no início e no, durante a música, no refrão da música. Este é o sample original, onde eu baseei para fazer o Começar de Novo. Este é o estilo de sample que eu, quando eu abordo quase sempre com as mesmas soluções, que é o género It's a Man's World, do James Brown, em que é quase sempre garantido que vai sair um banger. Eu vejo essa música como a primeira desse género, embora não tenha a certeza, e depois disso houve muitas músicas desse género, inclusive o próprio artista tem as suas tangerinas, ou seja, tem músicas semelhantes que seguem esta linha. E eu acabo sempre por usar a mesma solução de cortar um tempo ao som que por si é ternário, porque costuma ser 1, 2, 3, 1, 1, 2, 3, 1, e eu depois basta-me tirar um tempo e fica 1, 2, 1, ou então, pronto, corto em vários pedaços, como foi aqui o caso, em que eu tentei criar uma melodia e essa melodia não está na canção. Ou seja, não passa desta nota para aquela, depois daquela para aquela, depois daquela para aquela. Eu é que criei a minha melodia, também alterei o pitch e chopei de uma maneira em que eu não ouvisse a voz do cantor. Que isso depois é a parte que dá assim um bocado mais trabalho. Porque em todos os chops ele quase sempre aparecia, se eu quisesse fazer loop. Então eu tive que cortar e fazer isto, uma frase que ficou mais ou menos assim. Esta é a base que eu fiz para se repetir, em que vocês repararem, já não ouvem a voz do cantor e está aqui uma melodia à maneira, que também, por sua vez, tem ingredientes bem interessantes. Eu podia ir outra vez àquela técnica do retirar um RCA para eliminar alguns instrumentos,
mas eles são bastante interessantes e aparece aqui um uá-uá só aqui de um dos lados. E então não quis eliminar, porque parece-me ser um som que dá mesmo aquele funk que um gajo precisa. Eu próprio já fiz vários beats com músicas desta linha, que eu vejo que é uma linha Man's World, dramática, ternária, e depois é um banger garantido. Já o fiz com o Tequila, Nada de Novo, e também nesta compilação, num som que falaremos mais à frente, que é do Kid MC, segue exatamente a mesma lógica. E eu acabo por usar sempre um pouco as mesmas soluções. Ou seja, se vocês ouvirem estes três sons que eu falei, a solução do intro é quase sempre a mesma. É tank, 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 é o skank do snare marcado e depois entrar para o beat. É quase sempre a solução que eu uso. Mas pronto, é a minha dica. Em relação aos drums, há aqui vários layers de snare. Tenho este. Tenho o kick, dois kicks. Uma espécie de ride. E fiz isto sem estar quantizado. Depois dá-lhe assim um groove bacana. Também existe aqui um layer no snare de um som de percussão. E em relação a estes sons, eu tenho tendência a afiná-los, porque eles estão numa nota. E às vezes até há hi-hats e snares e kicks, eu meto num certo tom do loop. E por exemplo, o som de percussão era isto. Eu pus noutras notas. Que depois, juntamente com a melodia, vocês percebem que está na nota. Um baixo também para o som. Tenho os típicos strings para o refrão. Depois também tenho aqui uns elementos da mesma canção que são vozes. E eu usei algumas no verso onde houvesse espaço, porque eu não queria estar muito a atrapalhar os raps. E outras no refrão. Uma delas é esta, que dá logo no início. Outra é esta. E depois tenho aquelas que entram no refrão. E eu, em relação a estas vozes, eu tiro as frequências porque ele estava a cantar num outro tom de baixo, mas como está dentro da harmonia, fica bem. Então eu tiro a frequência da voz e depois meto-a dentro do loop e fica impecável. Tenho crash. Pus outro elemento de intensidade, mas principalmente até de movimento, para o refrão, que é um piano a mover-se. E juntamente com o loop. Mais outro elemento no refrão, umas vozes a transmitir aquele ar. Muitos destes elementos até foram feitos à frente do Mace e do Paulo, em que eles estavam a decidir o tema que iam falar. E quando eles decidiram o tema que iam falar sobre um recomeço, um começar de novo, eu comecei a pensar logo em fontes. Então a minha cabeça começa logo a funcionar, então pensei logo: "Let me start from the beginning, from the top of the list." Então fui buscar logo essa frase também para adicionar ao refrão. E quanto à introdução, é aquela solução
que eu já vos expliquei que é o que eu costumo fazer neste tipo de beats para a intro. E como o tema já estava decidido e o Paulo e o Mace estavam aqui a escrever rimas à minha frente, eles puxaram também a referência do Ivan Lins. Começar de novo, que é a primeira rima do Mace. Vou começar de novo como o Ivan Lins. Então disse, espera aí. Então, eu chopei isto aqui em alguns bocados e usei só começar. Só que ele demora a dizer a frase. Diz começar. Então eu pus o co num botão e o messa no outro para poder controlar a duração que ele dizia ao co. Começar. E depois dentro da intro. Depois da música estar feita, em relação à pós-produção, ainda acrescentei mais uns ingredientes. Mais propriamente no refrão, fui aqui buscar uma tool que ninguém tem, yo. Eu tenho pistas, pistas dos meus boys, Castrefon Connection, I got connections, you know. Esta guitarra mesmo, West Coast. Então eu chopei e toquei de forma bastante subtil uma melodia que se ouve no refrão. Eu agora, por acaso, não tenho aqui esta frase toda chopada, mas eu vou tocar aqui no 16 levels e alterar o pitch para vocês perceberem a melodia que foi tocada, embora tenha sido com as notas mesmo chopadas e não só com uma nota ia mudar o tom. É uma melodia mais ou menos deste género. Depois com o beat. Mas no som está a soar muito melhor e muito mais sutil. Depois tenho mais trilhões de sons. Não sei se vocês querem ouvir estas coisas todas. Estar-vos a chatear, está aqui o pimpinho, está aqui o pimpão. Mas tenho isto que aparece só no fim. Também tenho assim estas guitarras em momentos muito específicos e às vezes jogam com outros elementos. E depois também há aquelas situações que é quando estás aborrecido, fazes outra versão do som, tipo mesmo 5 minutos, whatever, só para brincar. Em relação ao verso do Paulo, também depois ainda acrescentei mais umas coisinhas. Muito subtis também, de uma nota a subir, fazer isto. Que fica assim. Pensa que acaba de nascer, eu vou começar a respirar. Acrescentei ainda mais elementos em momentos específicos, tais como strings a jogarem uns com os outros. E outras cenas que não entraram, muitas mesmo. E pronto, o som é basicamente isto. É um som que eu estava à espera um pouco demais, realmente. Acho que o beat podia estar melhor. Acho que o Mace e o Paulo tiveram um bocado fraquinhos, abaixo do habitual. E então, tive quase para pôr fora do álbum. É mentira, Bi. Esta é a parte que eu digo que curto bem o som e que realmente é um grande som. Para não estar sempre a reter as mesmas dicas, estou só a brincar com vocês. Obviamente, é um grande, grande som. É um som que ficou mesmo uma equalização bacana, mesmo banger, muito orgulhoso de ter feito esta colaboração, por isso vou-vos deixar aqui só com uma brincadeira daquelas mil brincadeiras que um gajo faz a flipar o mesmo beat. E é isso, pessoal, estamos juntos. Pronto, fomos para casa, fizemos a coisa rapidamente,
e encontramos-nos no estúdio do Fred para gravar. Andámos para a frente, fizemos a música talvez 2 semanas, talvez no máximo, e já estávamos a gravar. Depois fomos para o clipe. O clipe, as ideias também, algumas muito parecidas, nomeadamente o final. Sentimos logo os dois, eu e o Mais, quando estávamos a falar juntamente com o Samuel, que era importante haver ali a nossa ligação extra hip-hop sobre as artes marciais. E tanto eu como o Mais dissemos logo, pá, o facto de começar de novo é aquilo que nós fazemos todos os dias quando entramos dentro do dojo, dentro do templo onde nós treinamos, porque todos os dias que lá estamos é um começar de novo. Lá está mais um aspecto de começar de novo nas nossas vidas, o facto de os dois darmos aulas e todos os dias ser um começar de novo com pessoas novas e ensinar a mesma coisa, mas de forma diferente e com a mesma alegria. Uma coisa também que me agradou bastante na feitura deste projeto todo do Mexelas foi de abordar vários realizadores da nossa praça e cada um contribuir também para este projeto. E foi assim que aconteceu, e nesta música foi o Cheesy, o eleito, ou pronto, a pessoa com quem eu quis trabalhar para esta música, e gravámos, correu tudo bem, primeiro dia de filmagens, tudo bem. Mas quando ele chega à casa, vê que as filmagens em si não estão muito fixe. Porquê? Ou seja, a lente estava suja, mano, e as imagens que estão exteriores, a apontar para o sol, dão muita bandeira, que a lente tem uma sujidade que prejudica bastante o videoclipe. Então isto deixou-nos muito abalados e tivemos que começar de novo. Se a música se chamasse à primeira, se calhar era tudo à primeira, mas com a música se decidiu chamar Começar de Novo, tivemos estes impasses que nos fizeram recomeçar várias vezes certas situações, e o videoclipe foi uma delas. Tivemos que refilmar quase take a take muitas das imagens exteriores que fizemos. Alugámos material no segundo dia, mas graças a Deus correu tudo bem. Um videoclipe que também sinto, como é que é dizer, sinto ali a nossa união, a união de nós os três e das coisas que eles têm em comum também. E por acaso o thumbnail, eu imaginei sempre essa imagem de eu ser o árbitro e de eles estarem numa espécie de duelo. Eles é que depois decidiram a situação dos cintos serem brancos, que também é uma simbologia com Começar de Novo. Gravámos o clipe, fartámos de divertir, rimos imenso, construímos uma amizade forte. E saiu bem, e acho que a química da música também mostra isso, e aqui estamos. Foi um processo incrível, porque para além da música há amizade entre os três, e tivemos a oportunidade de nos encontrarmos algumas vezes neste processo todo para passar tempo juntos e fazer o que gostamos. Portanto, foi espetacular. Fiquei mesmo contente com o resultado final e por participar neste projeto, que é o TV Shells.